E aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de LOL. Hoje a gente vai abrir uma orbe lunar em um envelope. Finalmente a gente ganhou uma orbe lunar de graça. E vamos ver o que a gente ganha. Vai sair uma skin aqui com certeza, pelo menos. Ah, já tem esse negócio do Nautilus. Pelo menos uma skin é garantida que vai sair aqui. Vamos ver qual que vai ser. Já vamos pegar aqui, ó, com esses vintinhos que a gente ganhou. Dois fragmentos de chaves. Ó, pra mim seria ideal ganhar uma skin do Karthus, que é o campeão que eu tô usando pra subir de elo, né? Seria fundamental. Beleza? E vamos abrir aqui um baú pra ver o que que a gente ganha. Provavelmente um campeão. Ah, não, tem que forjar a chave antes. Tô esquecendo, é tanto tempo que eu não faço isso que eu tô até esquecendo. Beleza, vamos abrir o baú. Fiz! Beleza, nada de bom. Agora vamos abrir a orbe lunar. Gnalsauro. Cara, essa skin é legalzinha, mas não vou pegar ela não. Eu vou girar aqui. Vamos ver o que a gente ganha. O que que será? Nossa, que merda, velho. Nasus Galáctico. Que bosta, velho. Que merda, que lixo, cara. Era melhor ter pegado o Gnar. Então é isso aí, galera. Não esqueça do gostei e favorito. Pode dar o um polvilho. Até a próxima. Falou.